décima jornada do Campeonato Nacional Séniores Femininos, o Alvarium Love Tiles recebeu e venceu o Jaca Alcanena por ligeiros 32-31. Eu acho que foi um jogo espetacular, um jogo que valeu a pena ser transmitido pela Handball TV, com muitos golos, muita emoção. Acho que o handball feminino saiu claramente beneficiado por esta transmissão, muita gente a ver o jogo, como é normal no nosso pavilhão. No primeiro tempo, o Alvarium entrou mais forte em jogo, conseguindo ter vantagens de 4 golos. O Jaca foi dando bastante luta, recuperando a diferença e empatando a partida aos 13 golos, através de Patrícia Rodrigues. A partir daí, a vantagem no marcador foi se alternando entre as equipas, que chegaram ao intervalo empatadas a 17 golos. Olha, um jogo muito bem disputado, com muitas falhas técnicas, muita emoção à mistura, em que realmente se nota que estas duas equipas, portanto, pertencem ao lote daquelas que eventualmente poderão chegar aos playoffs em melhores condições. No segundo tempo, a equipa da casa voltou a entrar melhor em jogo. No entanto, o Jaca também voltou a conseguir empatar e inverteu o resultado a seu favor por alguns minutos. Com o ritmo de jogo bastante acelerado, já se anunciava um final de partida bastante emocionante. Estou com a voz rouca. Acho que mostra bem a dificuldade que este jogo teve. O Alcanena tem uma excelente equipa. Não é por acaso o campeonato que está a fazer, não é por acaso que ganhou na Madeira, que perdeu por um com o João de Barros. Está a fazer um grande campeonato, tem uma grande equipa. Teve alguma infelicidade na lesão da Rita na primeira parte, mas nós também temos a Seabra, a melhor jogadora do campeonato português, que praticamente não jogou por nós. Tem sido muito difícil, sem a Seabra, sem a Filipa, conseguirmos suportar esta época. Acho que as pessoas dizem que nós não estamos a fazer uma grande época. Acho que estão a pensar mal. Nós temos uma derrota em 9 jogos, estamos a fazer uma grande época. O ano passado diziam que nós éramos dependentes da Seabra, que é uma extraordinária jogadora, mas este ano estamos a jogar sem ela e temos uma derrota em 9 jogos. Portanto, acho que é a prova de que é uma equipa que tem muito valor. As minhas atletas hoje estiveram excelentes em termos ofensivos. As pessoas esquecem-se que nos últimos 15 anos fomos o campeão mais jovem da história do handball português nos últimos 15 anos. Tirando a Seabra, é tudo miúdas, 20, 21 anos, e eu estou muito contente com elas. Estão a ganhar algum calo, e eu estou certo que o Alcanena, com este calo que vai ter daqui a 1, 2 anos, se calhar serão eles que estarão a bater pelo título. Até este ano eles já poderão ser candidatos ao título. Portanto, por nós termos ganho um jogo perante uma equipa que é candidata ao título, eu hoje estou muito, muito contente. Ganhámos por um, se fosse por meio, eu também estava na mesma contente. Mariana Lopes e Soraya Fernandes, com 9 golos cada, foram as melhores marcadoras do Alvarium. Já Patrícia Rodrigues, com 10 golos, foi a melhor marcadora do jogo. Nos últimos minutos de jogo, o Alvarium teve ligeiras vantagens que rapidamente tinham resposta do Jaca. A partida terminou com o resultado de 32-31, com o Alvarium Love Tiles a ficar com os 3 pontos da vitória, situando-se no terceiro lugar, enquanto o Jaca Alcanena se encontra no quarto lugar da tabela classificativa. Em função do que se passou, poderia pender para um lado ou para o outro. Infelizmente, nós cometemos muitas falhas técnicas na parte final. Faltou-nos também algum discernimento, alguma capacidade física em função de alguma falta de treinos, que infelizmente isto afeta a maior parte de algumas atletas femininas, principalmente que estão no ensino superior. E é com isto que temos que continuar a trabalhar também, mas melhores tempos virão e ainda temos muitos jogos pela frente para conseguir emendar ou remediar estas duas derrotas por um golo que sofremos nas últimas 2 jornadas.